in a deep sea of blankets. I take on your big plans and break them. This is bound to be wild. Your body is a wonderland. Your body is a wonder. I'll use my hands. Your body is a wonderland. Hey. Something about the way the hair falls in your face. I love the shape you take when crawling towards the pillowcase. You tell me where to go, and though I might leave to find it, I'll never let your head hit the bed without my hand behind it. Wanna make it swim in a deep sea of blankets. Take on your big plans and break out. Your body is a wonderland. Hey, your body is a wonderland. Use my hands. Your body is a wonderland. Your body is a wonderland. Use my hands. Que maravilha! Que surpresa! Espetacular! Ana Fri, é isso? É isso, Ana Fri. Essa é um tesouro que a gente encontrou. Pois é, agora vocês vão me encontrar, vão me contar onde é que vocês acharam essa mulher maravilhosa, que é filha de português e de uma inglesa, é isso? É isso. É assim? Né? Exato. Muito bem. Conta, Vanessa. Onde é que vocês acharam essa guria aí? Porque, na verdade, foi o Klaus que achou ela. É. Foi uma façanha, assim, né? A gente estava em casa e eu futricando internet no YouTube, por acaso... Encontrei, ver como são as coisas. O YouTube é um mundo, que tem infinidades, tá tudo ali, né? Uhum. E por acaso eu achei ela ali, vi ali que tinha milhões de visitas, eu, nossa, vamos ver essa menina aqui, vamos entrar. E aí eu e a Vanessa, a gente começou a olhar e vimos que tinha muita identificação com o som dela e o nosso som. Uhum. E a gente adorou e tal, fizemos o contato com ela e ela curtiu o nosso som. Então foi assim, aí quando surgiu o lance do DVD, a gente já estava falando bastante com ela. A gente falou, Ana, vai rolar o DVD, tu vai ter que vir, está convocada. E aí ela veio direto, primeira vez no Brasil. Ela está vindo direto para o nosso DVD. Vamos começar por aí. Gostaste do Brasil, do que tu viste até hoje? Eu estou cá há quantos dias? Dois? Dois. Dois dias, portanto, ainda não vi muito, mas eu estou a adorar estar aqui. É muito especial para mim, muito importante, é uma honra ser convidada de Klaus e Vanessa. Uhum. E ainda vou ver mais, vamos para o Rio esta semana também, vamos gravar o DVD, que não é bem em Porto Alegre, pois não? É em Portão, isso, 30 quilómetros de Porto Alegre. Vou ver um bocadinho mais, um bocadinho da paisagem. A gente vai levar para o Rio ainda, depois do DVD, a gente leva ela para o Rio. Querida, ela é um doce. Aninha, me diz uma coisa, tu tens o teu trabalho, atualmente tu moras em Londres, tá? Exato. Perfeito. Moro em Londres. O teu trabalho é numa questão europeia já, tu já conseguiste ganhar a Europa inteira. Eu já ganhei alguma, porque a internet é um fenómeno tão global, sem que dúvida. É fácil pôr uma música, por exemplo, em inglês, e toda a gente ver à volta do mundo, portanto tenho muitos fãs por todo lado, mas na Europa e em Portugal particularmente tenho muito apoio e tenho muito que agradecer os portugueses, a minha família, os meus amigos, os meus fãs, o meu país, e sim, está tudo a correr bem. É, o teu país, inclusive, foi o que nos descobriu aqui, nós gostamos muito deles, é uma coisa impressionante. Tu tens CD ou o teu trabalho está todo ele colocado na internet? Eu tenho CD, mas o meu trabalho também está todo colocado na internet. Eu lancei um EP, um projeto pequenino para os fãs, agora este, em 2010, uhum. E que se chama Radiant. São 5 faixas das músicas mais populares, digamos, do YouTube. E isso eu lancei o ano passado. Portanto, bom, sim. E DVD é o primeiro que tu vai gravar com o Klaus Vanessa. Eu nunca gravei um DVD na vida. É, mas é uma emoção bastante. Por que vocês escolheram o Portão para gravar?
Tem então, estúdio bom lá? Save é uma danceteria de música eletrônica, na verdade. Sim, e essa danceteria já ganhou 5 vezes, eu acho, melhor danceteria de eletrônica vezes. Do Brasil. A melhor casa eletrônica. É, do Brasil. É aquela que fica na estrada ali, né? Na estrada. É, eu sei. Ela tem uma estrutura, uma disposição muito bacana, e a gente vai aproveitar isso da casa já, que já tem. Que é uma disposição de luz, som e palco e pista, que são perfeitos. E a gente está fazendo com que o pessoal entenda o porquê disso até, né? Porque a gente está fazendo lá que vai valer a pena. E não tenha dúvida. Pegar, quantos shows em média vocês fazem por mês? Olha, a gente tem feito 12 shows por mês. É uma canseira, às vezes, né? Mais, às vezes menos, depende. É uma canseira. Depende do mês, né? E vocês têm conseguido... É uma canseira boa, né? Quem corre porque quer não cansa. É verdade, é verdade. Não, melhor do que não ter, né? É, não tem a menor dúvida. Quanto mais, melhor. Vocês têm conseguido fazer muito show fora do Rio Grande do Sul ou a maioria ainda está centrada por aqui? Digamos que 70% aqui no Rio Grande do Sul. O nosso mercado forte é o Rio Grande do Sul. É aqui. Mas a gente está conseguindo, devagarinho, atingir já Santa Catarina... A gente vai seguido também para Rio, São Paulo. A gente faz bastante coisa lá. Rio, São Paulo, já estivemos em Salvador. Agora em setembro do ano passado a gente esteve em Curitiba, fazendo uma participação num DVD também. Então a gente vai devagarinho. É que a música não tem fronteira, né, Pedro? Não, então, não tem. A gente acaba indo, assim. A música, ela rivaliza com a internet, né? Ela vai para tudo quanto é canto, para todos os corações, para todos os ouvidos, aquela coisa é toda. É incrível, né? É incrível. No mundo, né? Agora, com essa participação, essa grande parceria que a gente fez com a Ana Free, quem sabe agora, lá para os lados da Europa, não tenha dúvida nenhuma. Vamos ouvir um pouco mais? Vocês e a Free? Vamos lá? A gente vai cantar então uma música que foi a nossa a união através dessa música, que é Medo de Amar. A gente convidou a Ana para fazer uma versão então em inglês, que é a versão em inglês da Medo de Amar. Ela generosamente escreveu a parte dela, linda, que ficou linda. Que é uma versão que vai servir para a Ana levar para a Europa. Para a Europa. Aliás, a Ana, e a versão que a gente vai trabalhar no DVD. Tu falas quantos idiomas? 5. Quais são? Inglês, português? Inglês, português, francês. Não. Inglês, português, espanhol, francês e grego. Grego. Ela fala grego, literalmente. Meu. Apeteceu-me aprender. É uma loucura. Então tá. Vamos com o Klaus, Vanessa e a Ana, né? Para o nosso intervalo. Mas antes de começar, Klaus, vamos dar uma conferida como é que tá na caricatura. Vamos ver se o cabeção tá acertando isso aí ou tá complicando a tua vida aí. Tá adorando. Tá gostando? Tá, então tá bom. Então vamos lá. Vamos com o Klaus, Vanessa e também com a Ana Free para o nosso intervalo com a música que vai pro DVD. Isso aí. Isso aí. Medo de Amar, que lá fora vai se chamar Love by Me. Ó. Oh. Quando eu der os sonhos, tu me dá um beijo. Vou virar tua cabeça, vai perder o medo. Don't you want some love, yeah? Don't you wanna be done by me? Let your heart feel the groove, yeah? Take a chance to set you free. Vai beijando a minha boca, tirando a roupa, como se fosse da primeira vez. Vai curando o sentimento no movimento, num carinho que a gente fez. Put your hands around my waist. You wanna taste it like this was the very first kiss. If you imagine it's gonna happen, 'cause I'm the one that could love you like this. Ooh, yeah, yeah. When I get a little close, you can make a move, baby. Você não deixa tudo aquilo que eu te dei. Me pede que eu esqueça, mas será que vai valer? Chove, chuva, se eu sair vou me embora. Você me liga e quer de volta tudo aquilo que eu te dei. E muito mais, mas será que vai valer? Pode ser. Deixa a chuva cair que eu quero me molhar. Deixa o som me levar. Cai a chuva, beira do mar. Tudo está no seu lugar. Deixa a chuva cair que eu quero me molhar.
deixa o som me levar. Cai a chuva, beira do mar, e tudo volta pro lugar. Klaus e Vanessa, presença aqui no nosso Pedro Ernesto Entrevista. Klaus, o que que rolou melhor em 2010 para vocês? Ah, 2010 foi bem bacana pra gente. A gente começou o ano, em março ali, quando a gente completou 10 anos de Klaus e Vanessa. A gente tocou no México, em Cancún, no Clube Med. Opa. A gente fez um show lá. Então a gente Abrimos o ano legal, assim. E aí, em setembro, a gente foi para Nova York. Quando rolou o Brazilian Day, então a gente conseguiu abrir o evento também, que foi uma coisa muito bacana, assim. E aí depois ficamos sabendo que fomos os primeiros gaúchos, músicos gaúchos, a participar do Brazilian Day, né? Isso aí foi um lance bem legal também. E aí depois fechamos o ano com o casamento do Diogo Boni, irmão do Boni, do coordenador do Big Brother, né? Certo. Então foi Boninho. O Boninho. Sim. A gente tocou pouca no casamento do... Né? Isso. Ele e a Fernanda Pontes. Então a gente combinou umas músicas. Eu cantei na igreja a hora que ela entrou. E depois a gente animou a festa também. E falando também um pouco mais sobre a carreira começando, querendo ser internacional, a gente descobriu que a nossa música estava sendo muito bem aceita em Madrid também. Opa. Então ela está tocando em Madrid e em Barcelona. E eu acho que vai rolar alguma coisa em junho, julho desse ano. E quem sabe a gente não vai passar lá para Portugal para visitar a Ana. Obviamente. E já passa em Londres, que temos uns amigos lá também, com um projeto bem legal que moram lá. Esta música que tu cantaste na igreja, tu faria uma capelinha para mostrar para nós como é que foi? Se pode ser. Pode ser você ir embora. Né? Amor, se você for embora, a minha dor não vai ter fim. Já sei que é chegada a hora da gente se entender, enfim. Pois quando nosso amor esquentar, o sentimento vai dispara e o coração não se aguenta. Quer acreditar que além do mais eu sei que por onde quer que eu vá, o meu pensamento vai ter um beijo, uma lembrança boa da gente lá. Talvez mande o destino te buscar pra ficar mais perto. E então, numa canção eu vou me declarar. Que legal, Klaus e Vanessa. Agora vamos falar um pouco do DVD que tá chegando. O que que vai ser o DVD? Então, o DVD é o primeiro registro de vídeo dos nossos dois discos, do nosso tempo de carreira. Esse é um momento importante, né? Momento muito importante. A gente tá cheio de expectativas boas, assim, aquele, como vai ser gravado amanhã, dia 19. Na Save Portão, a partir das 9h30 da noite, os portões estão abertos. A gente está naquela coisa assim de um dia antes, sabe? Vamos preparar tudo. Hoje tem a passagem final, com todos os figurinos e as participações também. Está tudo lindo, tô bem satisfeita com o resultado de tudo. E quero convidar as pessoas para ir também, né, Pedro? Vão lá participar junto com a gente. Maiores informações no nosso site, clausivanessa.com.br. E o repertório? O repertório vai ser o melhor ou uma mescla dos dois discos. Sim. A gente montou o repertório que o melhor é relativo. Daqui um pouco faltou algumas músicas. Sempre a gente acha que vai faltar, né? Melhor depende de quem ouve também, né? Isso, mas a gente pensando junto com o produtor musical... A gente decidiu que aquele seria o melhor repertório pro DVD. E a gente está satisfeito, está tudo muito lindo. Vai ter uma música inédita. Vai ter uma música inédita, uma isso inédita. Mesmo. E a participação da Ana? Isso. A participação da Ana serão duas participações internacionais. Tá. A segunda participação internacional são os dois vocalistas do grupo Seven Locks,
que são amazing, os caras são incríveis, assim, do mesmo talento que a Ana, assim. Uhum. E a gente tá podendo, hein, com essas duas atrações internacionais. Ah, sem dúvida. Vai botar para arrebentar lá. Bom, vamos fazer o seguinte, vamos conferir a caricatura, como é que ficou o trabalho do Cabeção, né? Tá retratando os nossos convidados de hoje, Klaus e Vanessa. Olha, cheio de notas musicais, etc, etc. Tá bonito, tá bonito. Tá bom. Vestidinho verde, tudo como convém. Combinando, né? Sapatinho vermelho.